fosse trabalhar, fizessem um manguito, puxavam as mantas e ficavam lentamente a ruminar ou a foder, serenamente nas camas, sem pagar. Saiam à rua para roubar, faziam puxadas, pirateadas, no jeito de desenrascar. Pediam ajuda uns aos outros, espantavam a polícia paralelo a paralelo a voar. Plantavam tomates, coziam pão, liam um livro e não iam trabalhar, nem estudar. Estavam, só isso. Belos desgrenhados seriam, desenhavam nas fachadas impropérios delirantes, mandavam-nos cagar e se fossem ver se chovia, se a fila estava longa e se a quarentena já passou e se podem soltar o avô e começar a pagar a linha de crédito bonificado. Já se habituaram ao silêncio, à palmadinha nas costas e lavavam as mãos quando queriam, com a água da chuva, quando chovia. E à noite cantavam coisas que todos ouviam, umas bonitas, outras feias, iam de pijama à porta e diziam: ainda não, deixa-os penar, mundo fodido quando não tens a quem explorar. Quase ninguém saía. Quase ninguém. Fecharam as fábricas e fecharam tudo, mas ninguém saía. Ninguém saía de casa. Um gajo vivia mais ou menos uma normalidade inconstante e uma certa desistência. O gajo tentou saltar da janela porque ninguém saía. Ninguém podia nem sair, nem pensar. E mantinha-se tudo mais ou menos normal. Normal. Vai ficar tudo bem. Está-se bem. Ninguém saía. Quase ninguém saía. Quase ninguém. Quase ninguém.